Oi, pessoal, eu sou a Luciana Dal Ponte, professora de pintura em tecido. Hoje eu vou trazer para vocês mais um risco que eu vou estar pintando da apostila digital de riscos. É que tem várias pessoas que compraram a apostila e daí então eu estou pintando os trabalhos para dar algumas dicas de cores, para explicar também como pintar, porque tem muitas pessoas que têm dúvida na rosa. Muitas pessoas também que têm dúvida na pintura da hortênsia. Então eu gosto de ir explicando, né, dando dicas para as pessoas que já compraram a apostila ou que ainda vão comprar, daí já vai ter os trabalhos prontos aqui no YouTube, né? Ó, esse aqui é o trabalho número 11, tá? É o risco número 11 da apostila digital de riscos, ó. Apostilas número 1 com flores, tá? A maioria são rosas. Eu acho que todas elas são rosas, só porque tem rosas com algumas outras flores. Tem rosas com hibisco, tem com papoula, tem com orquídea, tem com a hortênsia, que é essa que a gente vai pintar hoje. Tem a cesta de rosas azuis. Tem o vaso de bronze também, que eu pintei, já vou publicar também aqui no YouTube. Já vai estar disponível também. Enfim, tem vários riscos, né? São 20 riscos, tá? A apostila está R$ 30. Não acompanha a foto colorida, tá? Mas os trabalhos eu, na medida do possível, estou pintando e deixando as dicas todas aqui no YouTube. Para quando você adquirir, ou se já adquiriu a apostila, daí você já pode ter mais ideias, né? Então, assim, ó, todo mundo sabe que eu adoro testar cores, né, pessoal? Então, hoje nós vamos estar pintando essa rosa com uma cor mais diferente, tá? Eu vou estar usando a cor turquesa, vou estar usando a cor verde glacial, enfim, vai ser uma rosa diferente das outras cores que eu pinto, né? E vamos estar pintando diferentes cores de folhas também. Vou estar testando algumas cores aqui. Lógico que quando vocês forem pintar o trabalho, não há necessidade de usar só as cores que eu estou passando aqui, né? Pois na verdade eu estou fazendo aqui dando dicas, né? Sugestões de cores. Então, de repente, se você gostar mais de uma cor de uma folha, pinte aquela. Não precisa fazer assim vários tons ou, né? Ou se não gostar da cor da rosa, pinte uma cor que você goste, né? Deve ter outras sugestões também. Esse já é o segundo, já é o 12º trabalho da apostila que eu vou estar deixando aqui no YouTube, tá? Eu quero ver se eu completo, né? Se eu termino de pintar todos os riscos para deixar tudo prontinho aqui para vocês, tá? Eu tinha dado um parão porque a minha internet estava muito ruim. Então, o vídeo não é ao vivo, né? Mas para enviar para o YouTube estava sendo bem complicado porque a internet não estava ajudando. Daí, às vezes, precisava editar o vídeo, ou o vídeo ficava maior, mais longo, e daí depois na hora de editar, na hora de enviar, demorava um tempão, às vezes não dava certo por causa da internet. Enfim, tem todo aquele problema, né? Ó, aqui eu estou fazendo a minha misturinha. Ó, esse aqui é o diluente, tá? Que eu uso sempre para fazer meus trabalhos. Eu não gosto muito do clareador, eu prefiro o diluente, tá? O diluente, ele é mais, a consistência é mais grossinha. O aquarela silk, é mais líquido, ó, tá? É mais líquido. Então, eu gosto de estar usando o diluente, que eu coloco um pouco aqui num potinho, que às vezes eu tenho que parar aqui de pintar, e daí se eu deixo num godê ou no pratinho, numa tampinha, acaba secando, né? Então, eu já deixo aqui, a hora que eu saio, eu tapo aqui o potinho e não seca. E eu coloco também um pouquinho de aquarela, ó. Não precisa ter nada de tipo assim, meio por meio, qual é a quantidade de um e de outro, isso aí vocês que vão ver. Se vocês gostam mais aqui essa misturinha mais grossinha, coloca mais diluente. Se gosta dela mais líquida, coloca mais aquarela.
Ou se quiser estar usando só o diluente, pode estar usando só o diluente. O efeito é o mesmo, tá? Então vamos lá. Vou estar pegando aqui o pincel número 10. Mas como ele é podadinho, então ele não é tão grande, ó. Porque ele é podado. Esse aqui ele já veio podado, tá? Deixa eu puxar mais pra cá que eu vou pintar aquela folhinha ali, ó. Eu sempre gosto de pintar primeiro as folhas, tá? Mas isso é. Cada um tem um gosto, cada um tem uma técnica, né? Eu sempre começo pelas folhinhas, porque as folhinhas geralmente elas estão por baixo dos outros elementos. E eu já me acostumei assim, sempre começo pelas folhas. A não ser que seja folhas que esteja por cima, alguma coisa assim, né? Mas geralmente eu sempre começo pelas folhas. Então vamos lá. Eu vou estar usando aqui. Esse aqui é o verde bandeira. Eu gosto de testar essas cores, pessoal, também. Porque assim, ó, às vezes tem muitas pessoas que compram várias tintas, né? Porque a gente é assim, né? Vai num lugar onde vende tinta, pincel, a gente fica igual criança pequena, né? Quer trazer tudo embora, assim, porque se encanta com as cores, se encanta com os pincéis, enfim, é o nosso trabalho, né? Então é natural que isso aconteça. E daí, às vezes, as pessoas trazem um monte de tinta embora e depois acaba não sabendo como usar aquelas tintas, porque é uma coloração diferente, né? Então, eu vou dar umas dicas de cores também. Que assim, se você tem alguma tinta em casa que não usa, não tenha medo de arriscar. Tá? Não tenha medo de arriscar nas cores. Ó, aqui agora eu vou estar usando cappuccino. Cappuccino não, pessoal, é o caqui. Me perdoe. Às vezes eu tenho essa cisma de falar que essa cor aqui, cappuccino, porque eu sempre troco aqui o caqui por cappuccino. Me desculpem, tá? É a cor caqui. Essa cor caqui eu amo. Eu uso muito ela. Eu uso ela para fazer chão, eu uso ela para fazer fundo, ó. É uma cor maravilhosa. É assim, para mim é igual como se fosse o marfim, o areia, o branco. Eu uso muito essa cor. Agora eu vou estar usando um pouquinho de sépia também, aqui desse lado, ó. Para escurecer um pouco aqui. Aqui tem uma voltinha na folha, ó. Posso escurecer tudo e depois eu venho clareando ali aquela parte. O verde bandeira é uma cor bem vibrante, né? Bem escura. Então a gente pode jogar umas cores assim que não vai deixar ele tão forte. Ó, agora aqui eu estou vindo com a cor areia, tá? Depois eu posso vir colocando um pouquinho de branco também. Ó, daí fica com umas pinceladas. De um tom assim mais, de uma folha assim mais queimada, uma folha mais. Aqui eu vou fazer a voltinha, ó. Agora deixa eu dar uma secadinha e depois não secar totalmente, tá? Só absorver um pouco aqui o tecido, a tinta no tecido. Daí depois eu posso dar umas pinceladas de branco ou voltar aqui com a cor areia. Quem não tiver a cor areia, pode estar usando marfim também, tá? Palha. Essas cores assim que puxam mais pro cremezinho, uma cor mais neutra, né?
Agora vamos lá. Aqui eu também poderia estar usando, ó, o cappuccino, o caqui, o caqui, o sépia e o areia para fazer essas folhas aqui de baixo, ó. Mas como aqui vai ter o chão, tá? Que já vai ser terra, cores assim mais de puxando pro marrom, que vai ser ali a cor caqui também, sépia, essas cores assim. Então vai ficar muito parecido aqui com o chão, tá? Mas essa combinação aqui, ó, também fica linda para folhas, tá? Sépia, caqui e areia, ou marfim. Ou branco também. Tá? Mas então, como aqui depois vai ter o chão e vai ser em tons assim mais de terra, tons assim mais marrons, né? Então eu não vou fazer essa combinação ali, tá? Pode ser que eu faça aqui em cima, ó. Aqui eu vou fazer outras combinações. Ó, novamente com a cor verde bandeira. Pessoal, uma coisa que eu sempre falo, assim, até para minhas alunas também, não tenham medo de arriscar, tá? Porque às vezes vocês deixam de fazer um trabalho bem lindo porque às vezes tem medo de, ah, de repente essa combinação aqui não vai ficar legal. E de repente, se você fizesse, ia ficar linda. Entendeu? Se não ficar legal, é só outro dia não fazer aquela combinação ali. Mas e se fica bom, né? E se fica legal? De repente é uma oportunidade que você está perdendo de misturar cores, de fazer novas misturas. Ó, aqui eu estou usando a cor verde mar. Mas quem não tem o verde mar, o menta também é bem próximo, tá? A cor menta também é bem próxima. Aqui, ó, já vou vir direto com a cor areia, ó. E um pouquinho de sépia também. Eu gosto muito do tom de sépia nas folhas, tá? Quem não quiser colocar o sépia aqui nessa combinação, pode estar usando também o verde pântano. Aqui eu vou colocar só um pouquinho aqui embaixo. Agora vamos mudar o tom. Vou fazer outra combinação. Agora eu vou estar usando aqui o verde grama, que também é uma combinação que eu gosto bastante. E combina bem com o sépia também. Ó, aqui, ó, eu venho com a cor verde grama só até aqui, ó. Porque se eu vir pra cá, vai escurecer. E daí não vai poder ficar sombra com sombra. Aqui eu vou ter que colocar luz. Para destacar a luz na sombra, certo? Cor areia. Ali eu não vou colocar porque depois eu vir com a cor mais escura naquele lado ali, porque está debaixo da rosa, né? Lembrando que aqui eu estou fazendo vários tons de folhas aqui e tal. Mas vocês não precisam fazer tantas misturas. Podem fazer uma dessas que vocês gostarem mais, tá? Aqui eu estou dando sugestões de cores, né? Essa aqui eu posso deixar assim. Não há necessidade de colocar o sépia. Verde mar. Eu acho muito linda essa cor aqui também. Ele é bem próximo da cor menta.
areia. Ó, aqui quando você tira aqui a tinta da orelha, aqui essa parte aqui de alumínio, ó, sempre fica com tinta aqui nessa parte aqui, ó. Daí é só você apertar aqui, ó, que a tinta vai espalhar aqui. Tá? Ó, aqui eu posso usar um pouquinho de branco, ó, junto aqui com a cor areia, pra dar um destaque a mais. Daí, se eu quiser colocar o sépia aqui, eu posso colocar. Se eu não quiser, não há necessidade de colocar. Mas fica legal. Ó, escureceu um pouquinho, só um pouquinho. Ó, dá um tchan a mais. Aqui eu não vou colocar, porque vai depender aqui do fundo como eu vou fazer. Se for só um fundo, daí não tem problema. Agora, se for um chão, vai ficar muito próximo, então eu vou deixar aqui o acabamento da rosa, da folha para fazer depois. Então, vou pegar mais um pouquinho de branco junto com essa cor areia e já vou clarear um pouco mais aqui também. É difícil usar tipo assim o branco puro. Geralmente eu misturo com alguma outra cor, para não ficar tão assim um contraste muito grande, né? Ó, aqui já vai dar para colocar luz aqui também, ó. Ó. Na largura do pincel, ó. Já fica com a forma certinha ali, ó. Lembrando que esse pincel aqui é o número 10, tá? Ó, na largura do pincel, ó. Certo? Ali em cima, eu posso fazer aquela folhinha que eu falei, que é mais assim, aquelas folhinhas de fundo. Mais na cor sépia e caqui. Ó, tirando o excesso ali do pincel aqui dessa parte aqui do alumínio. Ó, apertando aqui, ó, vai vir toda aquela parte ali de tinta que tava ali. Aqui, já que tá aqui bem pertinho, ó, eu vou colocar um tom, um pouquinho de cada, ó. Um pouquinho de caqui com um pouquinho do verde mar, para não fugir muito do tom que tá ali. E agora com essa misturinha aqui, eu venho colocando um pouquinho de luz aqui, ó. Agora vem aqui com o pincel. Esse pincel aqui é a referência 440, tá? Esse aqui é da Tigre, porque o meu pincel já faz bastante tempo que eu tenho ele, mais de anos. E tenho da Condor também, que é a... agora eu não lembro a referência. Mas tem da Condor também, o cabo ele é assim clarinho, acho que é branco, uma cor marfim. Que também é ótimo, tá? Esse aqui eu estou usando é a referência 440 da Tigre, número 2, tá? Aqui
Aqui, ó, eu peguei um pouquinho de água. Aqui onde eu lavo o pincel mesmo, só um pouquinho de água. Pra deixar aqui mais líquido para eu fazer aqui os detalhes da folha. Mas eu posso também estar usando uma gotinha de aquarela, ó. Duas gotinhas de aquarela. Tá? Que é líquido também, vai dar a mesma textura. Ó, aqui eu só faço umas voltinhas assim, ó, só para dar um acabamento aqui na folhinha. Tá? Não é assim um contorno, né? Ah, eu não vou contornar toda a folhinha. É só fazer um pequeno acabamento aqui na folha. Bom, eu venho aqui com o pincel, pode ser o pincel filete, o número que vocês têm em casa mesmo, tá? Eu gosto desses com as cerdas maiores. Mas vocês usam o que vocês têm. Ó, dá umas voltinhas assim na folha, ó, só para fazer um charmezinho na folha, não é um contorno, tá? Aqui onde tem uma voltinha, ó, só faz um detalhezinho ali, ó. Ó, aqui, ó, nessa voltinha, ó. São acabamentos que fazem toda a diferença, tá? Nessa folha maior aqui, daí eu já tenho que vir com sépia puro. Posso diluir também, mas aqui tinha uma misturinha de caqui embaixo, então ele ficou mais clarinho. Aqui tem que ser puro, tá? Porque aqui a mistura é bem sépia mesmo, ó. Eu não coloquei nada de mistura ali. Ó, aqui nessas voltinhas, ó, pode escurecer um pouquinho, ó, dá um charmezinho na folha. Aqui eu não vou fazer muita coisa, porque ainda vai ter o chão. Provavelmente eu vou ter que escurecer algumas partes aqui ainda. Aqui, ó, se eu colocar o sépia aqui, quase não vai aparecer, né? Então, eu prefiro colocar desse lado aqui onde tá clarinho, tá? Aqui, ó, tá bem uma parte bem legal para fazer uma dobrinha naquela folha, ó. Olha só. Aqui eu poderia colocar um pouquinho de sépia nessas dobrinhas aqui, mas ainda vai o chão, então não vai adiantar muito. Mesma coisa aqui, ó. Essas partezinhas aqui, depois, na hora que eu fizer o chão, ela vai sumir. Porque o chão vai ser mais ou menos nesse tom, né? É que eu tava pintando e não tava aparecendo muito, né? É que eu não tenho muito acesso aqui ao celular. Mas eu acho que deu para entender, né? Então tá. Daí agora nós vamos fazer aqui as hortênsias. Outra flor também que
Muitas pessoas têm muita dificuldade de pintar a hortênsia. Tem pessoas que acham as hortênsias tão difícil ou mais difícil do que as rosas. Eu vou separar aqui as cores e já volto, tá? Bom, pessoal, daí então eu peguei a cor violeta, peguei a cor também lilás, tá? Aqui geralmente são quatro cores para fazer as hortênsias, tá? Então, eu peguei violeta, lilás e depois eu vou estar usando um pouquinho de branco para colocar aqui no lilás para fazer o lilás bebê, tá? E aqui no tom que vai ser o azul, eu peguei a cor azul marinho, azul caribe, azul bebê e a cor branca. Então, são geralmente quatro cores que a gente usa para fazer a hortênsia, tá? Aqui, pessoal, ó, também tem o trabalho que está aqui no vídeo, tá? No canal no YouTube, a pintura de cerejas. Aqui eu peguei o mesmo tecido, né, que eu tinha feito ali o trabalho. Então, quem está começando, que deseja aprender outros trabalhos, né, o vídeo tá aqui no canal também, tá? Daí é só vocês irem no meu canal, Luciana Dal Ponte, clicar ali direitinho, né, no canal, e depois irem em vídeos, que daí vai aparecer todos os vídeos que tem no canal. Certo? Quem estiver gostando do trabalho, já deixa a sua curtida, tá? Isso ajuda bastante, ajuda o canal a crescer. Daí o YouTube entende que vocês estão gostando dos vídeos e começa a publicar mais os vídeos para as outras pessoas assistirem também. Então, isso me ajuda muito. Então, se vocês puderem curtir já o vídeo, né? Com certeza vai me ajudar bastante, tá? Deixar seu like aí pra mim. Quem quiser também pode estar compartilhando, né? Compartilhando nos grupos, que pode, né? Nem todos os grupos aceitam que compartilhe trabalhos, né? Alguns são pessoais, mas nos grupos que pode compartilhar. Tem o meu grupo também, pessoal. Quem quiser entrar no grupo, publicar seus trabalhos lá no grupo, vai ser muito bem-vindo, tá? Depois eu vou deixar na descrição. Vocês podem entrar no grupo, publicar seus trabalhos, vender seus trabalhos, tá? Interagir com os outros pessoal que tá no grupo, né? É bem legal. Só não pode, tá? Uma coisa que eu peço para vocês, só não pode publicar nada que seja fora de pintura e artesanato. Pode publicar pintura em madeira, pintura em tecido, pintura em tela, pintura em porcelana, pintura, o que vocês quiserem postar de pintura. Quem trabalha com crochê pode publicar crochê, boneca, enfim, pode publicar. Agora, não pode publicar nada que não seja sobre isso. É, promoção de tal coisa, ou religião, ou política, ou nada, nada que seja isso. Cada grupo tem o seu propósito, né? E o nosso grupo é de artesanato, de pintura, então é só isso que pode publicar, tá? Quem publica outros trabalhos, outras coisas que não sejam os trabalhos de artesanato, de pintura, daí infelizmente eu tenho que excluir os membros, tá? Eu excluo a publicação que tá fora do contexto e excluo o membro também. Tá? Não gostaria de fazer isso, mas infelizmente tem que ser feito, né? Então, assim, ó. Vamos começar por essa aqui que ela está por baixo. Essa aqui eu vou fazer ela lilás, tá? Então, essa parte lilás, ela está por baixo da rosa, ela está por baixo dessa outra orquídea, hortênsia. Então, essa parte aqui, ela vai ter que ser toda bem escura. Eu vou até colocar um pouco de azul marinho aqui também, para escurecer mais esse violeta aqui, ó. Ó, deixar bem escuro, ó. O que que eu fiz? Eu coloquei um pouco de azul marinho aqui junto, porque só o violeta aqui ia ficar claro ainda. Tá? Daí na hora que eu ia colocar as outras cores ia ficar bem clarinho. E essa parte aqui é importante que ela fique bem escura. Então, quando você for fazer algum trabalho assim com violeta e que precisa ser bem escuro, mistura
com um pouquinho de azul marinho. Daí dá esse tom aqui, ó, bem escuro. Ó, e essa parte aqui, ó, é onde vai os galinhos da hortênsia, né? Então, tem que ser bem escuro também. Depois, eu não limpei o pincel, ó, eu venho com o azul Caribe, que é o tom mais escuro, fora o azul marinho, né? Ó, passa por fora assim, ó, não precisa fazer aquela bola certinha, né? Ó. Aqui também. Aqui dá umas batidinhas aqui dentro para simular que lá atrás tem umas florzinhas. Lá atrás desse escuro aqui, né? Ó, faz como eu falei para vocês, ó, aperta aqui o pincel para tirar essa tinta que fica aqui, ó, nessa orelha ali do pincel. Aqui, ó, mais ao centro já ela é mais clarinha, ó. Tá pegando mais luz. Tá vendo, ó? Só nesse fundo já fica um degradê de cores legal, ó. Já fica bonito essa combinação aqui das cores. Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar um pincel para fazer as florzinhas. Pincel geralmente é bom que ele seja com mais arredondado, não reto, né? Mais arredondado para fazer as pétalas certinhas. E que as cerdas também não seja tão curtinha, que as cerdas seja mais longa, que vai dar as florzinhas mais longas, as pétalas mais longas, maiores, não é mais fácil para fazer, tá? Então agora, como é que eu vou fazer aqui o degradê das cores? Se eu vir com a cor branca aqui e pintar todas as florzinhas brancas, vai ficar tudo luz, né? Vai ficar todas as florzinhas com luz. Não vai destacar nada. Entendeu? Então, eu tenho que ir fazendo o mesmo degradê. Ó. Eu vou vir aqui. Tá mais aqui no centro. Com a cor azul Caribe. Que é essa parte aqui que a gente tem mais sombra. Azul Caribe. Não tem problema eu passar por cima de alguma florzinha que já tá pronta, tá? Até melhor, porque vai dar aquela impressão de que tem florzinhas lá embaixo. O que eu não posso é deixar intervalos. Vamos supor, fiz uma florzinha aqui, daí vem nada. Daí isso não pode acontecer, tá? Ó, tapa aqueles buraquinhos ali. Mesmo que tenha que passar com fazer florzinhas por cima daquelas que já estão prontas. Ó, aqui essas florzinhas agora estão olhando meio para baixo, porque aqui, ó, é aquela parte que vai os galinhos. Ó. Então, essas florzinhas aqui, ó, tem umas que estão olhando aqui para baixo, ó. Outras para cima. Então, aonde estava o azul marinho e o azul caribe, eu vou continuar com o azul marinho e o azul caribe. Ó, passa umas pétalazinhas para fora, ó. Acho que tá dando para ver bem, né? Pronto. Agora eu só dou uma secadinha no pincel e venho com o azul bebê. Deixa eu só tirar aqui um pouco de tinta seca que dá da tampinha. Quem quiser as florzinhas maiores, é só pegar o pincel maior, tá? Esse pincel aqui é o número 4. Pode pegar o 6, pode pegar o 8.
Porém, aqui, como o arranjo não é muito grande, eu não vou fazer as florzinhas muito grandes também, né? Mas quem fizer assim um trabalho maior, daí pode estar usando o pincel maior, que as florzinhas vão ficar maior, tá? O que depende aqui o tamanho das florzinhas é o tamanho do pincel. Ali ficou um espaço, coloca uma pétalazinha. Pode passar por cima das florzinhas que já tinha antes, tá? Daquelas azul ali, ó. Azul Caribe. Não tem problema nenhum. Ó. Tô passando por cima de algumas florzinhas aqui que eu tinha feito azul Caribe antes. Até para não ficar uma divisão, né? Ó, aqui também, ó. Tô colocando algumas outras cores mais clarinha por cima daquelas que já tinham ali. Tá vendo como fica um degradê? Ó. Agora o certo é dar uma secada, tá? Mas mesmo assim eu já vou fazer umas florzinhas branquinhas aqui. Agora sim eu vou colocar luz em algumas florzinhas. Ó. Destacar só algumas. Outras eu vou fazer por cima daquelas que tinha. Eu vou fazer por cima da que tava azul Caribe e as que tava azul, depois azul bebê. Ó. Não tem problema eu fazer algumas aqui por cima, ó. Que daí preenche mais essa cachopinha aqui da. Da hortênsia. Se esperar secar, melhor ainda, tá? É isso. Viram que eu fiz praticamente três tipos de florzinhas, né? Eu vim com azul Caribe. Primeiro eu fiz o fundo. Depois, onde estava escuro, eu vim com azul Caribe. Depois, mais aqui na parte de luz, eu vim com azul bebê. Depois, eu peguei um pouco de azul bebê e coloquei umas florzinhas em cima do azul Caribe. Não em cima diretamente onde já estava a florzinha. Eu coloquei assim, não certinho onde estava a florzinha, né? Coloquei por cima. Depois, eu vim com branco e coloquei por cima do azul Caribe, do azul bebê. E aqui nessa parte mais clarinha em cima do azul bebê, para dar essa dimensão de cores, tá? Agora vamos para a cor lilás. Essa aqui eu vou fazer toda lilás, não vou botar o azul, tá? Só aqui nessa parte aqui, ó, mas a combinação dela vai ser toda em azul, em lilás. E ela não vai ser azul como aquela lá de cima. Então, eu gosto de umedecer o tecido para fazer as florzinhas, porque eu acho que dá um destaque melhor. Ela mescla mais as cores, tá? Dá uma mesclagem bem mais bonita. Um degradê bem mais legal. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, vou pegar um pouquinho de azul marinho, um pouco de violeta, pra ficar aquela cor mais escurona, né? Posso vir com o pincel pintuar dando umas batidinhas assim, ó, também pode.
Quanto mais mesclada essa parte, melhor, tá? Agora eu vou vir sozinha aqui, ó, purinho com o violeta. Pode deixar bem molhadinha aqui de tinta, ó, porque daí a hora que eu colocar as outras cores aqui por cima, ela vai ficar mais, vai mesclar mais as cores, com as cores de cima com as cores de baixo. Ó, aqui eu estou usando só o lilás, tá? Ó, aqui, ó, essa partezinha aqui, ó, tem que ser mais clarinha porque aquela lá tá aí embaixo, né? Ó, eu amo essas mesclas da hortênsia. Elas são muito lindas. Só assim, ó, o mesclado dela já é lindo. Bom, pessoal, então ali tinha parado o vídeo. E daí, enquanto eu tava passando ali pro notebook, para depois eu editar, né? No caso, para juntar os vídeos, eu já vim fazendo aqui o fundo. O fundo, eu simplesmente peguei o pincel Pitoá, tá? E mesclei, no caso aqui, aquele fundo da hortência que tinha antes. Eu peguei o pincel Pitoá, no caso úmido, que tava ali na água, né? Eu simplesmente fiz esse movimento aqui em círculo, ó. Aqui só dando uma espalhadinha aqui pra ficar já o fundo das hortênsias, tá? Nada mais que isso. Então agora vamos fazer aqui as florzinhas. Deixa eu só dar uma batidinha aqui. É que às vezes eu tô gravando aqui, daí acaba o vídeo, né? Daí eu tenho que passar pro notebook e juntar. Daí às vezes dá uns dois vídeos, três vídeos, então eu tenho que editar. Daí eu tenho que juntar os vídeos para ficar um vídeo só. Senão fica dois, três vídeos de um trabalho só, né? Então, assim, ó, aqui vamos continuar. A parte mais escura, eu vou vir agora com o violeta e um pouquinho desse lilás aqui, ó. Só pra fazer aqui nessa parte bem escurinha, ó. Depois eu já venho só com lilás. Ó, sempre cobrindo esses espaços vazios, tá? Embora depois, a hora que eu vir com as outras cores, eu vou estar colocando as florzinhas depois nesses lugares onde não tem aqui, né, ó? Nesses espaços aqui assim, ó. Quando eu coloco esse tracinho aqui, é porque a florzinha está olhando para cima, né? Vocês lembram, né? Eu sempre falo isso nos meus vídeos. Ó, agora eu vou pegar um pouquinho dessa cor aqui, que é o lilás, e vou misturar com o branco para fazer um lilás bebê, que eu não tenho aqui. Então, é só misturar um pouquinho aqui, ó, para dar um tonzinho mais clarinho. Que no caso seria aquele azul bebê que eu usei lá no tom de azul, ó. Ó, umas florzinhas eu coloco pra lá, outras eu coloco pra cá, ó. Daí
Depois eu venho colocando florzinhas em cima dessas também, que vai ser com o branco daí. Ó, aqui vai ter que ser as florzinhas mais clarinhas, porque vai ter que ser mais claro do que aquelas que tá lá embaixo, tá? Preenchido. Agora eu vou vir com o branco. O certo é esperar secar, tá? Não secar, como eu sempre falo, né? Não é secar completamente ali, mas é porque tá bem úmida ainda, ó. Ainda tem até acúmulo de tinta ainda, ó. Então, se esperar secar, fica melhor. Mas como eu tô fazendo o vídeo, eu não tenho tempo agora de esperar secar. Então, eu já vou colocar aqui por cima mesmo, tá? Principalmente nessas florzinhas aqui, que elas têm que ficar mais clarinha, porque tem que ficar mais claro do que essa parte aqui que tá a sombra, né? Ó. Aqui eu vou colocar uma por cima de todas aquelas florzinhas ali, ó. Ó. Aqui também eu vou colocar uma por cima, ó. Aqui. Aqui eu não mexo, certo? Aqui eu vou colocar uma só para não ficar tipo assim, só clarinho lá em cima. Ó. Vou colocar uma florzinha aqui, ó. Depois que ela secar, ela não vai ficar tão clarinha assim, tá? Ela vai dar uma integrada nas cores que é de baixo. Certo? Daí agora no caso ali os pistilos, no caso a sementinha ali das hortênsias. Tem pessoas que colocam amarelo. Eu às vezes coloco em algumas o amarelo também. Mas geralmente o amarelo é para fazer o miosótis, tá? A hortênsia, ela não é aquela parte ali branquinha, amarela. Aquela parte ali da hortênsia, ela é da cor da hortênsia mesmo. Deixa eu pegar um pincel aqui para colocar ali ó, esse pincel que eu tô usando aqui é a referência 325, o número 6, tá? Ele é redondo, ó. Ó. Eu vou usar ele para fazer aquela partezinha ali de dentro. Aqui, ó. As bolinhas aqui, ó. Porque elas não são, como eu falei, elas não são amarelinha. A hortênsia é verdadeira, né? Às vezes a gente faz o miosótis, que daí sim, o miosótis é amarelinho. Ó, mas a hortênsia, ela é azul. Então, ela vem com azul escuro. E depois a gente coloca um pouquinho de azul claro em cima. Certo? Ali é o azul, né? Aqui, ó, ali é como se tivesse uma florzinha lá por trás, né? Aqui, ó, já vai ser o tom de violeta.
Porque essa aqui é a violeta, né? A cor violeta. Então, vai ser violeta, ó. Sempre da cor da flor, né? Vocês podem pesquisar que a hortênsia ela não é o miolinho amarelo, tá? Embora eu acho uma graça fazer com o miolinho amarelo também. Então, não é uma regra, né? Cada um pinta como quer. Mas se a gente for olhar a natureza, ela não é amarelinha. O miolinho dela. Às vezes, onde falta assim, um espaçozinho, eu coloco uma bolinha que dá a entender que ali tem uma florzinha lá por baixo. Daí, agora vem com a cor mais clarinha para colocar um pouco de luz. Aqui vai se misturar muito com o de baixo, porque as bolinhas estão bem salientes ainda de tintas, ó. Então, não vai dar o efeito certo, tá? O certo é esperar, mas eu só vou mostrar para vocês como é que faz, tá? Ó, daí vem clareando essas bolinhas aqui, ó, principalmente nessa parte escura aqui para elas realçarem mais, ó. Lá no branco, até que não, né? Elas não vão realçar tanto. Mas aqui, na parte mais escura, elas já realçam. Ó. Tá? Assim é o mesmo ali com o azul marinho também. Pega um pouquinho de branco com azul marinho, pode ser o azul bebê também, tá? Mas como eu já fechei, eu vou usar aqui essa cor mesmo que eu já tenho aqui. Deixa um pouquinho do azul aparecendo e um pouquinho do branco também, ó. Que as duas cores apareçam, né? Certo? Lava o pincel para não deixar secar a tinta. E já vem fazendo ali a parte do galinho, para não esquecer, né? E depois ficar a hortênsia ali meio que flutuando ali, sem o galinho. Ó, aqui eu tô pegando um pouquinho de verde grama com um pouquinho de branco, só pra fazer o galinho aqui, tá? Faz o galinho um pouquinho mais grossinho, né? Porque ele é uma cachopa grande aqui. Prontinho. Agora eu vou parar o vídeo aqui para pegar as cores da rosa, certo? Bom, pessoal, aqui eu já vou começar a hidratar aqui o tecido, preparar o tecido, né, para fazer a pintura da rosa. Eu gosto de tratar bem o tecido para a rosa ficar bem suave, tá? As tintas se espalham melhor. Eu prefiro. E depois também vocês não vão ter dificuldade para espalhar a tinta, né? Então, assim, ó. Aqui, deixa eu pegar aqui o amarelo ouro para fazer esse centrinho amarelo ouro, que eu acho que vai dar um destaque a mais aqui na rosa. Que vai ser uma cor diferente, né? Então o amarelo eu acho que vai cair bem ali.
Mas quem não gosta do centro da rosa amarelo, daí pode estar fazendo como vocês gostam, né? Como eu falo sempre para vocês, são só sugestões de cores. A cor mesmo, quem vai decidir vai ser vocês mesmos. Esse meu pincel aqui tá um pouquinho duro, porque ele já tá muito gasto. Eu gosto de pincel com as cerdas maiores. Tem pessoas que gostam de pincel com a cerda bem podadinha, né? Eu não gosto, não. Ó, aqui eu tô fazendo o centro amarelo. Pra destacar mais aqui no arranjo, tá? Pra não ficar tudo assim muito parecido, porque eu vou fazer a rosa mais puxando pro tom de azulzinho. Então, eu quero que dê um destaque aqui no arranjo. Então, eu vou fazer aqui o centro da rosa amarela. É sempre bom a gente tentar criar uma harmonia para o desenho, né? Para o risco que a gente vai pintar. Aqui eu já vou deixando dar uma secadinha para não misturar tudo aqui, porque senão vai ficar verde, né? Então, aqui eu vou colocar o tom de azul. Esse aqui é o azul turquesa, tá? Eu nunca tinha pintado rosa com essa cor azul turquesa. Então, vai ser uma experiência nova para mim também. Mas, como eu adoro arriscar a pintar cores diferentes, então vai ser bem legal. Como eu sempre falo para vocês, a gente tem que arriscar a fazer coisas novas, né? Aqui também, ó, eu estou colocando a sombra já nos devidos lugares, tá? Não vamos perder aqui o risco, porque se perder aqui o risco, quem está começando agora, daí se complica, né? Aqui também. Já estou colocando o tom de azul turquesa aonde vai ser a sombra, tá? Toda essa parte aqui é a sombra, então eu já estou escurecendo. Aqui, ó, pegou um pedacinho da parte ali, ó. Agora eu vou vir com outro tonzinho, que é o tom de verde glacial, que é um tom mais claro, digamos assim. Só nessa parte aqui, ó, pra dar uma integrada aqui nas cores. Limpo o pincel, porque se eu vir com o pincel amarelo aqui pra cima, eu vou deixar tudo verde, tá? Verde, verde mesmo. Não é esse tom que eu tô usando aqui. É bem verde. Agora eu vou pegar o branco. Deixa eu dar uma batidinha aqui nessa cor. E vou mesclar bem aqui essas cores. Pra ficar esse tom aqui bem suave, tá? Ó, não, indo até totalmente cobrindo aqui o tom do azul turquesa. Mas mesclando bem aqui as cores, ó. Mesclando aqui um pouquinho também. Suavizar.
Aqui, ó. Pode mesclar bem, porque essa rosa ela vai ser clarinha, tá? Aqui é o risquinho da folha, não é a rosa que tá até ali, tá? Não vai até lá em cima, ó, pra não cobrir todo esse azul ali, né? Aqui eu vou botar um pouquinho mais de branco para cobrir ali aquele verde que tá, o vermelho, que é o carbono que tá ali ainda, ó. Vou colocar um pouquinho mais de branco aqui, ó. Só para deixar dar uma secadinha. Aqui eu tô fazendo só o fundo, tá? Ainda vou vir com os acabamentos. Não venho com o pincel molhado de amarelo ali para baixo. Mesclo aqui, ó. Bom, eu esperei dar uma absorvida no tecido, na tinta no tecido, para agora vir fazendo, dando as pinceladas, né? Eu posso começar tanto aqui por essa parte aqui, quanto aqui da parte de cima, tá? Aqui ela está um pouquinho diferente, porque ela está do meu lado contrário, né? Deixa eu colocar um pouco mais assim, para ficar melhor para eu ver aqui. Que tá, para eu poder filmar, tá um pouco longe aqui para mim, para ficar o ângulo melhor aqui para vocês. Ó, não deixe esses acúmulos de tinta aqui assim, ó, tá? Aqui, como eu sempre falo para vocês, né? O pincel aqui. Uma voltinha, duas voltinhas, três voltinhas e pra cima. Será que tá dando pra vocês verem direitinho aqui? É porque pra mim tá bem fora de mão aqui. Porque essa rosa ela não tá certinha, ela tá virada, né? Então tá mais difícil pra eu poder fazer a rosa e ficar um ângulo bom aqui pra vocês. Mas vamos ver. Aqui, ó, essa pétala aqui de dentro, que é aquela que a gente não pode perder, né? Para quem está começando, porque quem já sabe pintar, se perder aqui, vai saber fazer essa pétala aqui, né? Mas quem está começando já é tudo mais difícil.
Aqui, ó, aqui, para não ficar esse vão aqui, ó, essa parte aqui sem nada, a gente coloca uma pétala aqui também, ó. Como se tivesse aqui, ó. Certo? Depois eu vou escurecer um pouco mais ali, porque juntou aqui a luz, tá? Daí não pode, né? Juntar aqui a luz, tem que ficar mais aqui, ó. Então, depois, a hora que secar mais, eu venho ali corrigindo aquela parte ali que tá luz com luz. Essa parte aqui vai ser a que tem mais luz, ó. Aqui mais sombra. Pela hortênsia já dá para ver que é o lado de luz esse, né? E aqui também, ó. Agora eu vou esperar dar mais uma secadinha, até para eu poder corrigir ali aquela sombra ali, ó. Tá? Depois eu venho terminando. Se tiver que colocar mais luz, daí eu já coloco mais luz aqui na rosa. Certo? Oi, pessoal, voltei. Aqui está tão frio hoje que já faz um tempão que eu deixei aqui a pintura e ainda está molhada. Ainda está úmida, ó. De tão frio que está aqui, pessoal. Fiz até um chocolate quente, ó. Chocolate quente, que eu quero dizer, é um Nescau, né? Não é aquele chocolate quente. O legítimo, né? É apenas o Nescau mesmo. Mas para aquecer, porque tá muito frio aqui. Então, assim, ó. Deixa eu arrumar aqui para ficar mais pertinho. Então, eu não mexi em nada, tá? Não mexi nada na rosa, porque eu deixei pra fazer agora com vocês aqui. Então, assim, ó. Deixa eu pegar um pincel um pouquinho menor, pra eu colocar um pouco mais de profundidade aqui no centro da rosa. Ó, aqui eu estou usando caramelo, tá? Eu quero destacar mais aqui esse centro. Agora eu vou usar um pouquinho também de cerâmica, que é uma cor mais intensa, mais forte. Ó, para realçar ainda mais aqui, bem próximo aqui do branco, ó. Dá umas batidinhas aqui dentro, porque aqui é onde eu vou colocar depois as sementinhas, né? Da rosa. Então, ali eu já posso até fechar aqui a tinta, porque eu não vou precisar mais. Já está frio aqui em Criciúma, Santa Catarina. Tem um ciclone que está a caminho, que vai trazer mais estabilidade, chuva, vento. E o final de semana promete-se ainda muito mais gelado, porque vem uma massa de ar polar aqui para nossa região, para a região sul. Então vai ficar muito mais frio ainda. Agora deixa eu pegar aqui a cor que a gente estava usando, que é o azul turquesa, tá? E deixa eu colocar um pouquinho mais de sombra aqui, ó. Para separar melhor, né? Aqui nessa parte aqui também.
aqui, ó, separar essa parte aqui, ó, dessa pétala ali, ó, pra não ficar tudo junto, tá? Sempre que acontecer isso, não tem problema, é só vocês esperarem dar uma secadinha e depois vir aqui e arrumar, ó, pra não ficar tudo junto. Aqui, ó. Essa rosa é uma rosa mais clarinha, né? Até para realçar mais aqui, ó. Aqui vai ser a parte onde vai ter mais sombra. Lá eu vou colocar mais branco. Aqui eu não preciso mexer em nada. Aqui, ó, estou dando uma suavizada aqui. Certo? Agora eu vou realçar o branco. Nossa, como tá difícil para abrir as tintas. Só uma bebida assim mais quente mesmo para aquecer, né? Porque não tá fácil. Tiro o excesso aqui no pratinho, como eu sempre explico para vocês, né? Ó, pega aqui a tinta branca e tiro o excesso aqui no prato. E vamos lá. Realçando mais o branco. Porque essa rosa ela vai ser mais clarinha. Aqui eu tenho que tomar o cuidado para não juntar novamente, né? Aquela pétala ali, ó. As duas, no caso. Essa parte aqui. Junto com aquela ali. São pétalas diferentes, não é para juntar as duas, né? Não faz parte da mesma pétala. Aqui eu não preciso colocar tanta claridade, porque é o lado mais escurinho, né? Tem mais sombra. Mas como eu quero essa rosa mais clarinha, então eu tô colocando um pouquinho mais de sombra, mais de luz aqui, ó. Acho que está dando para ver, né? Eu estou toda de mau jeito aqui, para que vocês possam ter uma visão melhor aqui das minhas pinceladas. Aqui, ó, eu nunca gosto de encontrar essas pétalas aqui, tá? Uma eu boto aqui em cima, ó, e a outra mais aqui embaixo, ó. Eu não gosto de juntar essas pétalas, colocar elas, na mesma direção. Fazer as pétalas mais claras deste lado. Mas tendo cuidado para não, como eu falei, para não colocar a luz ali e misturar tudo novamente, né? Bom. Prontinho, daí depois, na hora que secar bem, daí se eu ver que tem a necessidade de colocar mais luz ou sombra, daí eu venho fazendo os retoques, mas por enquanto tá bom assim. Agora eu vou fazer aqui os botões.
E daí eu já termino aqui o trabalho para vocês, né? Eu ia até pintar só uma folha, uma hortênsia e a rosa e um botão. Mas daí eu quis fazer dois tons de rosa, de hortênsia. Depois eu já vi que tinha oportunidade de eu fazer outros tons de folha também. Então daí já fui me empolgando, como é de costume, né? E já fui fazendo as outras. Ó, vocês estão vendo que aqui tá aparecendo o carbono, né? Então não precisa se preocupar, tá? Ó, é só dar mais uma preenchidinha, ó, depois vem com o branco, que não vai ter problema. Agora eu vou vir com a cor sépia, que eu vou usar também para fazer a linha. Misturada, né? Um pouco misturar aqui. E vou usar a cor também verde mar. Lembrando que eu estou dando dicas de cores, tá, pessoal? Não há necessidade de vocês fazerem da mesma cor que eu estou colocando aqui. Daí vocês fazem a cor que vocês. Vou colocar um pouquinho até de verde aqui, ó. Dá uma escurecidinha aqui nesse botão. Daí vocês coloquem a cor que vocês querem, né? Que vocês gostarem, tá? Só sugestão mesmo. Ó, aqui eu misturei, tá? A cor verde mar com a cor sépia. Pra ficar um tom assim diferente. Porque se eu colocar o verde mar aqui puro, vai ficar muito parecido com a cor do botão, né? Não vai destacar daí. Então tem que misturar um outro tom aqui, mais escuro, que é o sépia, para poder destacar esse botão. Então, a pintura tem muito disso, pessoal. Sempre procurar ver as cores, ver se não vai ficar tudo muito parecido. Ó, aqui eu estou. Como eu não molhei ali antes o tecido, então eu pego a tinta, mas a minha tinta aqui está com um pouco de diluente ou aquarela. Por isso que tá fácil de eu espalhar aqui a tinta, senão ia estar bem mais complicadinho para eu espalhar aqui a tinta, tá? Agora eu vou pegar aqui a cor areia. Para fazer aqui o detalhe do botão aqui, da sépala. Como a claridade tá vindo desse lado, então aqui vai um pouquinho de luz, ó. Aqui, ó. Pouca coisa, tá? Agora eu pego meu pincel, referência 440. Um pouquinho de sépia, um pouquinho de verde mar.
Faço aquela misturinha para eu fazer aqui o detalhe. Essa parte aqui, ela não pode ser muito fina, tá? Esse galinho aqui é o que está segurando aqui o botão, é o galinho do botão. Então não pode ser muito fininho. Faço aqui os espininhos. Aqui também posso fazer outros, puxar outros. Outras folhinhas, outras sépalas, né? Aqui do botão. E daí vai ajeitando. Ali eu coloquei, mas aqui eu não vou colocar, senão vai ficar muito perto aqui da. Agora. Eu vou colocar a luz no botão. Eu gosto sempre de colocar a luz depois, tá? Mas se você faz do seu jeito e coloca a luz antes, tudo bem. Eu gosto de colocar a luz depois, porque daí eu sei certinho onde vai ficar o detalhe aqui do botão. Ó. Certo, pessoal? Então é isso. Daí aqui, ó, o fundo vocês podem fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui, ó, com o tom lilás, pode fazer em azul aqui, ó, que fica bem legal, tá? Aqui o tom da rosa aqui, para não ficar muito parecido, muito verde, aqui pode fazer uns tons de verde, se for fazer como se fosse um fundo, né? Se não, faz aqui o chão certinho com o sépia, o caqui. E depois o areia, daí faz aqui o chão, mais ou menos até nessa parte aqui assim, porque aqui já tem ali, ó, então mais ou menos até nessa parte aqui. E aqui pode usar o caqui com um pouquinho de sépia. Se quiser dar um outro tom, colocar uma outra cor também pode colocar, só não coloca se assim, uma cor assim que fuja muito, porque senão daí não vai destacar tanto, né? Vai destacar mais o fundo do que a pintura. Então, eu aconselharia colocar uma cor mais neutra, que seria mesmo o caqui e o sépia, tá? Ou pode colocar um tom de cinza também, cinza lunar, ou cinza chumbo com cinza clarinho, e depois colocar um pouco aqui, assim, ó, mais próximo das rosas, o verde pântano, tá? Pra fugir um pouco da cor e dar mais destaque aos botões. Daí tem várias opções, tá bom? Então, esse aqui, como eu falei para vocês, é o projeto número 11 da apostila de risco, tá? Apostila de risco, ó. É apostila de risco número 1, rosa com flores, certo? Essa apostila, ela é digital, eu envio pelo e-mail ou pelo WhatsApp, tá? Daí vocês podem estar adquirindo diretamente comigo. No WhatsApp 48 999530190. Ou pode estar adquirindo na minha loja, no site da Elo7, que daí lá tem todos os trabalhos, tem várias apostilas, tem vários projetos de jogos, toalha de banho, lavabo, tem vários projetos, vários trabalhos lá, as aulas online. Os módulos, né? Quem já sabe pintar pode comprar o módulo separado, não precisa fazer o curso desde o primeiro. E quem ainda não sabe pintar, o certo é começar pelo módulo número 1, tá? Que daí já vai fazer um estudo completo, né?
Então, daí qualquer coisa é só me chamar que daí eu explico certinho para vocês, tá? Eu vou deixar também ali embaixo na descrição, o site da loja e o meu WhatsApp também para vocês estarem entrando em contato, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês. Beijos, fiquem com Deus. Oi, pessoal, eu tinha já acabado o vídeo, mas como eu terminei o trabalho agora, então, eu já trouxe aqui para vocês prontinho, concluído, tá? Eu resolvi colocar um pouquinho de sépia aqui, nessa parte mais de sombra, até para combinar mais com o arranjo, né? Com as folhas que tem sépia, com os botões aqui e tal. Então, aqui eu não botei o sépia puro, tá? Eu diluí, no caso, misturei um pouquinho de sépia com a cor que a gente usou aqui, ó, que foi o verde, o azul, deixa eu ver aqui. O turquesa, não tem nada de azul, é só turquesa mesmo. Então, eu misturei um pouquinho de turquesa com um pouquinho de sépia para colocar um pouco mais de profundidade e para combinar mais com o arranjo. Eu particularmente gostei mais assim. Quem gostar só da cor turquesa pode deixar como estava antes, tá? Daí aqui em cima eu usei o mesmo tom do azul que a gente usou aqui nas hortênsias para fazer aqui o fundo. Fiz o fundo com o mesmo tom de azul, tá? Isso aqui você já pode fazer, a hora que fizer aqui o fundo da hortênsia, já pode puxar aqui e fazer o fundinho da pintura, certo? Aqui eu usei o sépia mais o areia, tá? Aqui no fundo eu usei o chumbo e o cinza claro, que é esse tom aqui, ó. Cinza claro, bem aqui nos cantinhos eu usei o chumbo. Tá? E depois só realcei aqui um pouco com o sépia mesmo aqui os botões para não ficar tudo muito parecido com a pintura, com o fundo de baixo, né? Realcei aqui as folhas também, como eu falei para vocês que sempre tem que realçar, tá? E agora o trabalho já está concluído, tá? Então esse aqui é o trabalho número 11 da apostila de riscos digitais. Agora sim, trabalho concluído e falei todas as cores que eu usei, tá bom? Beijos, agora eu vou de verdade. Beijos, fiquem com Deus.